Esse assunto sobre entender, né, o entendimento se uma substância é orgânica ou inorgânica, ele é fundamental para a atuação do higienista ocupacional. Assim, algo que marca uma importância muito grande. Por quê? O higienista ocupacional, ele vai ter que fazer um reconhecimento de riscos ocupacionais, ele vai ter que ter a habilidade de chegar no ambiente, conhecer o processo, conhecer os agentes que estão ali presentes e identificar se aqueles agentes que estão ali presentes, eles são substâncias orgânicas ou inorgânicas, ou se aquele processo gera uma substância orgânica e inorgânica. Ele vai ter que ter essa habilidade. Por quê? Alguns limites de exposição ocupacional estabelecidos nas nossas normas regulamentadoras, como a NR15 e também como a ACGH, que está dentro da nossa NR9, ela especifica e deixa claro que determinado limite de exposição ocupacional, ele só é aplicável para, por exemplo, substâncias inorgânicas ou substâncias orgânicas de um determinado material. Além disso, a gente tem ainda no nosso anexo 13 possibilidades de enquadramento como diferenciação de substâncias orgânicas ou inorgânicas. E isso você tem que ter a facilidade, esse domínio sobre os agentes químicos para saber diferenciar essas situações e, consequentemente, não errar no seu enquadramento. Então, isso é uma coisa básica de química, uma coisa simples que a gente tem que saber e tem que ter um carinho muito especial, por exemplo, nos processos. Um exemplo simples é você saber que num processo de solda é um processo que geralmente, e eu falo geralmente para não falar que todas as vezes, mas eu poderia até falar todas as vezes, é um processo que gera substâncias inorgânicas. Substâncias inorgânicas. Então, quando você olha para um processo de solda, então você já tem uma noção que aquilo ali gera substâncias inorgânicas. Agora, no seu reconhecimento de risco, você tem que ser capaz de identificar quais são os metais, os materiais que são gerados desse processo, sabendo que eles são inorgânicos. E principalmente na hora que você olha na CGH, você tem essa noção de saber que aqui é um material inorgânico de determinado metal, por exemplo, para saber fazer essa diferenciação. Isso é fundamental para você, higienista ocupacional, saber. E a notícia boa é que tem como você aprender isso de uma forma simples, desde que você aprenda um caminho, que tenha alguém para te mostrar. O que acontece, o que aconteceu, pode ser que durante muitos anos da sua vida você atuou às cegas nessa área. E quem te ensinou as coisas de higiene ocupacional não dominava o assunto. Mas o que eu posso te falar é que sim, se você tiver acesso a um professor, a uma metodologia que sim, que te ajuda a dominar os agentes químicos, essa questão do orgânico e inorgânico é muito simples. E não só um processo de solda, você vai conseguir olhar todos os demais processos passíveis de enquadramento dentro de uma indústria e ver se eles geram substâncias orgânicas ou não, e facilitar o seu reconhecimento de riscos. Isso é primordial. E é isso que um higienista ocupacional de valor que entrega resultado tem a capacidade de enxergar e ter a facilidade desses enquadramentos. Isso é uma coisa fundamental para você desenvolver como higienista ocupacional. Então, a questão da solda é algo simples, como eu estou te falando aqui, né? Então, a solda é um processo característico em que a gente gera, em que há geração de substâncias inorgânicas. Mas e aí, como que eu vou ter que entender esses processos e por que dessas importâncias? Vamos abrir aqui, vamos dar uma olhada, por exemplo, na NR15. O higienista ocupacional tem que saber. Um higienista ocupacional tem que ter essa capacidade de diferenciar substâncias orgânicas ou inorgânicas para, por exemplo, saber se uma substância pode gerar um adicional de insalubridade se ela estando no anexo 11 ou no anexo 13. Isso é muito fundamental. Olha só essa diferença
crucial na atuação de um higienista ocupacional. Se ele não domina os agentes químicos da higiene ocupacional, a chance de cometer um erro dessa forma é muito grande. Presta atenção aqui. Se você olhar no anexo 11 da NR15, o mercúrio. Olha só. Mercúrio está dizendo o seguinte. Todas as formas, exceto orgânicas, têm um limite de exposição ocupacional de 0,04 miligramas por metro cúbico e grau de insalubridade máximo. Entendeu aqui? Só se aplica o anexo 11 para mercúrio no caso de substâncias inorgânicas de mercúrio. E aí eu te pergunto, você sabe diferenciar isso na prática? Você sabe fazer esse enquadramento? Por quê? Uma coisa são as substâncias inorgânicas de mercúrio, que aqui carece de uma medição quantitativa. Agora, olha o segundo caso que a gente vai ver aqui também, envolvendo a mesma substância. Olha só, quando eu olho o mercúrio, e aqui eu já estou olhando o anexo 13, presta atenção, eu estou falando de insalubridade de grau máximo, mas eu estou falando para uma atividade ou uma operação em que é fabricação e manipulação de compostos orgânicos de mercúrio. Olha a necessidade de você entender essas diferenças. Uma muda de um enquadramento qualitativo para um enquadramento quantitativo. Substâncias inorgânicas têm um enquadramento quantitativo na NR15. Substâncias orgânicas têm um enquadramento qualitativo. Eu não sei se eu falei certo, deixa eu repetir. As substâncias inorgânicas têm um enquadramento quantitativo na NR15. E as substâncias orgânicas do mercúrio têm um enquadramento qualitativo. Olha a importância de você saber isso. E eu te digo mais, se a gente for olhar isso também na nossa ACGIH, eu vou te mostrar que isso faz total diferença. Agora, se, por exemplo, você está fazendo prevenção e você olhar na ACGIH e você não utilizar os limites da NR15, porque eles estão desatualizados, então esse é o conceito de prevenção. Olha aqui, mercúrio, compostos alquílicos, ou alquilmercúrios, o limite é de 0,01 miligramas por metro cúbico e pode ser absorvido pela pele. Isso daqui são compostos orgânicos de mercúrio, alquilcompostos. Mercúrio, todas as formas, exceto os alquilmercúrios, exceto o que está em cima. Então, a gente tem os compostos arílicos de mercúrio, aryl compounds, ou compostos arílicos 0,01 miligramas por metro cúbico, que também são compostos orgânicos. E aí, a gente tem os mercúrios elementares e as formas inorgânicas, que têm um limite de exposição ocupacional diferente. O que eu quero te mostrar com isso daqui? O que eu quero te deixar claro é que o quê? É que o saber essa diferença entre compostos orgânicos e inorgânicos para a higiene ocupacional vai impactar diretamente se você está fazendo um enquadramento certo e se você está fazendo uma prevenção correta. Não só isso. Por que que você também, e por que que você tem que saber essa diferença? Porque a proteção respiratória também pode mudar. Então, o higienista ocupacional que sabe a diferença entre compostos orgânicos e compostos inorgânicos, ele tem que entender dessa diferença para saber, inclusive, qual tipo de proteção respiratória que ele vai fornecer para um trabalhador.